UFC 113, Machida Shogun 2. Check your local listings. Nice body kick by Machida there. Shogun again, and a nice wrestler. Right hand, a nice kick to the body. Lyoto Machida now swinging away. But Shogun is dangerous, and Shogun landed a right hand. Nice body kick by Machida. Nice elbow, nice right hand. All three judges score this contest 48-47, declaring the winner by unanimous decision, Lyoto the Dragon! Eu fiquei bem chateado porque o que, assim, o que me levou a ficar chateado foi o público, né? Reconhecendo a minha vitória, o meu corner. Todo mundo reconhecendo a vitória, né? Depois que eu fui pro hotel, o carinho dos fãs, todo mundo falando que eu venci. Mas o que me conforta é que eu vou ter mais uma chance e isso que me deixa confortável. Shogun trying to finish! And it is all over! Fiquei muito feliz e vi isso como motivação, como alegria. E tô treinando duro pra isso. Acho que eu respeito o outro, mas eu espero mais uma vez ir pro meu jogo e fazer tudo que eu treinar na luta e voltar pro cinturão. Bem, na verdade, com certeza é o que eu penso, né? Eu penso em vencer a luta nitidamente, né? Eu vou treinar duro pra isso. Quem me conhece então sabe que eu sempre busco o nocaute, sempre busco a finalização. Eu não jogo pra pontuar, eu jogo sempre pra frente. Se eu tô lutando em pé, eu vou sempre no nocaute, só não jogo sempre a finalização. Eu aprendi assim, vindo na escola que me ensinou assim, e vou sempre lutar assim. Eu vou conseguir lutar meu jogo agora. E eu acho que as pessoas têm que valorizar mais atleta que busca sempre isso, né? Acho que os juízes precisam de que valorizar as pessoas que buscam nocaute e buscam finalização. Eu não me conformo com um cara que vai recuando só, os caras valorizar desse jeito. Mas isso é uma coisa que eu acho que com certeza vai mudar, eu acho. Mas eu sempre vou lutar assim, sempre vou lutar. É vencer, com certeza. Esse é o meu desejo, esse é o meu sonho. E eu vou fazer tudo para voltar com o meu sonho realizado. UFC 113, Machida Shogun 2. Check your local listings.